se vai Dona Maria. Tchau, Dona Maria. Tchau. Olá, pessoas. Bem-vindos ao canal. E hoje o dia tá um pouco mais triste pra mim, né? Dona Maria se foi e olha aqui minha cozinha. Minha cozinha mais triste, mais solitária. Deixei Dona Maria hoje no aeroporto e no caminho de casa eu tô dirigindo e olhava pro lado, minha copiloto não estava lá. Agora, meu povo, vai se acostumar com a vida sem Dona Maria, pelo menos para os próximos 8 meses, né? E vamos dar uma conversada um pouco aqui. No vídeo de hoje eu quero compartilhar um pouco da vida de Dona Maria, da jornada de Dona Maria, da mulher que me criou, uma mulher maravilhosa que me trouxe a esse mundo e mais os meus irmãos, né? E vou fazer uma homenagem a ela, porque ela é uma pessoa fantástica, uma pessoa de uma força que a gente não sabe de onde vem, na calmaria dela, porque como vocês viram por aí, sempre naquela calmaria toda. E além dessa homenagem para ela, eu gostaria, se você ficar até no finalzinho aí, de também compartilhar parte que ninguém fala do que é viver no exterior, né? A parte triste de viver no exterior, especialmente para mim, né? E eu acho que eu já vi muitas pessoas comentando que moram no exterior sem família, é a parte que ninguém conta, né? A parte da vida no exterior maravilhosa que ninguém conta. A gente esconde as 7 chaves. E essa é a 4ª vez de Dona Maria indo e vindo, né? E o que eu notei dessa vez, gente, é que parece que cada vez que ela vem e vai, fica um pouco mais difícil. Eu achei essa vez mais difícil, né, que ela foi, para acostumar. Parecia, a casa parece vazia, a casa, assim, tá faltando alguém. E, assim, cada vez que ela vem e vai, fica um pouco mais difícil. A primeira vez que Dona Maria veio aqui foi 5 anos atrás. E Dona Maria tava com 75 anos, tava serelepe, os passos estavam mais rápidos, o ombro um pouco mais levantado. Mas agora, aos 80, a gente começa a sentir um pouco mais da diferença, né? A gente vê a diferença que 5 anos faz, né? Quando a gente já tá chegando nessa idade mais avançada. E minha mãe vem de uma circunstância muito humilde. Da época que, quando você não podia criar os seus filhos, você dava para os outros. E foi assim que minha mãe foi criada, desde bem nova, na casa dos outros, né? Porque a minha avó não tinha condição de criar os filhos. Depois que meu avô morreu, e com bastante crianças e sem condição, os filhos foram distribuídos entre pessoas que podiam criá-los, né? Pessoas que podiam ter. E foi assim que a minha mãe ficou com uma família, né? Até ela conhecer o meu pai. E nesse tempo ela já ficou mais adulta, conheceu o meu pai, e eles se casaram. Meus pais se casaram e tiveram 4 barrigudinhos. Nós, eu e meus irmãos, e lutaram muito para criar esses 4 barrigudinhos. Fomos criados com muito amor, né? Com muito esforço, numa vida pobrinha, nunca deixaram nada faltar. E foi assim que, para ajudar o meu pai, que era aposentado já, né, desde quando eu era pequena, meu pai foi aposentado por invalidez, numa idade nova, e para ajudar o meu pai a botar a comida na nossa boca, nas boquinhas dos barrigudinhos, foi que minha mãe começou a lavar roupa, né? Naquela época de 1900 e bolinha, que não existia máquina de lavar, e que se você quisesse não lavar a tua roupa, você pagava quem precisava trabalhar. E foi assim que minha mãe começou a lavar vasilha, não, a gente lavava vasilha também em casa, né? Mas começou a lavar roupa, ela tinha 4 famílias que ela lavava roupa, e batendo roupa nos lajedos, eu lembro disso, do Rio Mucuri, né? Para ajudar o meu pai a manter a nossa casa, a manter a nossa comida. Muito pobres, mas contentes, nunca deixou nada faltar. E essa que é basicamente a história da nossa vida, né? Nós tínhamos pais que, apesar de muito humildes, né, eles proporcionaram o que nós precisávamos. Tivemos uma vida muito estável, que eu acho que, na verdade, é o que cada criança precisa, né? Uma vida estável. Pobre ou rico ou não. E nós tivemos o que melhor tinha a se oferecer para a criança, uma estabilidade que meus pais, com a união deles e a paciência, não é que ninguém nunca gritou, quem é que nunca grita com o filho, né? Mas muita paciência, muito amor. Foi assim que nós fomos criados, né? Com Dona Maria lavando, fazendo a parte dela, né? Na lavadinha de roupa. Eu sempre lembro, gente, de batendo a roupa nos lajedos, né, para poder lavar. Logo depois, uma das famílias que minha mãe trabalhava para eles, né, lavando roupa, ele era gerente de uma loja
até grandezinha na nossa cidade, e ele a convidou para poder ir trabalhar nessa loja como a, como fala, assistente de limpeza, né? Ela cuidava da limpeza da loja, né? Era, eu esqueci como é que fala o nome, mas tem o nome da pessoa que faz a limpeza. Ela cuidava da limpeza, mas nesse meio de limpeza, essa loja era uma loja de vendas de tecidos, de material de como é que fala? Cortinas, almofadas, essas coisas assim para casa. E foi assim que a minha mãe, apesar de muito humilde, mas de uma sabedoria, né? Ela aprendeu a costurar, virou a costureira de cortinas e almofadas dessa loja, apesar de ainda limpar um pouco também. Mas foi assim que ela foi, até na humildade da minha mãe, na sabedoria e inteligência dela, ela foi subindo a ladeira, né? Saiu de lavando roupa no Rio para virar uma costureira de cortinas e almofadas, né? Pode se chamar de status, né? Porque na ideia era quem lava roupa no Rio tem status nenhum. Mas de repente virar costureira, quem sabe um statusinho. A minha mãe foi fazendo o que podia, nos criou, né? Criaram 4 filhos que eu acho que, em parte, o orgulho de todos os pais, né? São pessoas decentes, né? Porque que pai não quer, se você for escolher entre um filho que tem sucesso ou um filho que... Eu acho que nós 4 tivemos muito sucesso. Nós somos pessoas decentes, nós temos trabalhos decentes, nós vivemos uma vida decente. Então, na minha opinião, meus pais tiveram muito sucesso nos criando, apesar do início bem humilde. Eu sempre falo que nós não sabemos onde a nossa vida vai nos levar. Imagine, eu nunca pensei que eu acabaria onde eu estou agora, nessa época, né, de nossa vida. Bem, bastante humilde. E eu nunca na minha mais, assim, eu nem nunca pensava nessas coisas. E assim nós voltamos, né, para as origens da minha mãe também, né, de lavando roupa no lajedo do Rio Mucuri para viagens internacionais. A gente não sabe nunca onde a nossa vida vai nos levar. É por isso que eu estou sempre falando, né? A gente se apega aos nossos sonhos, a gente vive a melhor vida que nós podemos e nós seguimos fazendo as escolhas que vão nos colocar no lugar certo, né? Eu sou, assim, grandemente agradecida pela oportunidade de proporcionar à minha mãe a oportunidade de ela vir nos visitar, né? Meu marido ama a minha mãe. Ele adora ter a minha mãe aqui em casa. Pra você ver que a minha mãe, ela vem e ela fica 3-4 meses aqui conosco sem problema. As meninas adoram ter a mãe aqui em casa. E eu amo ter a minha mãe aqui comigo, né? Minha mãe, uma guerreira, vivendo um sonho, né? Ela adora vir pra cá. Ela, sinceramente, adora vir pra cá. E nós adoramos que ela venha, né? E enquanto ela puder, enquanto ela aguentar vir, ela vai estar vindo, né? O sonho vai continuar acontecendo. Minha mãe ainda tá forte, mas cada ano que passa, cada ano que vem, cada vez que vai embora, a imaginação é, será que essa é a última? Porque apesar de estar forte, minha mãe já tem 80 anos. E falando nessa área aí, é um pouco mais difícil para mim, porque é o preço, sabe? Que às vezes as pessoas não falam da vida no exterior. É o preço que eu não pensei. Quando eu vim pra cá, eu tava nova, tinha 20 e tantos anos, né? Não era 30 ainda, não. Tinha 20 e tantos anos e você pensa que a vida é eterna, mesmo quando se tem 20 e tantos anos, né? Eu achava a vida eterna e quando você vem, você não pensa. A gente só pensa na aventura, na maravilha. A gente não pensa nas consequências. E as consequências vêm, tudo tem consequências. Todas as nossas escolhas têm consequências. Mas na época a gente pode lidar com qualquer consequências que vier, pelo menos a gente pensa. Com o tempo eu tenho sentido as consequências um pouco mais e como falei, né, a parte que ninguém conta da vida no exterior, que para mim tem ficado um pouco mais difícil a cada tempo que passa. A gente vai passar esse vídeo, eu falei que ia fazer, então eu vou terminar, né? Eu perdi muito e essa é a consequência que ninguém conta. Mas mesmo se contar, eu acho que a gente não vai acreditar. A gente pode passar, sabe? Porque a vida no exterior tem um preço muito alto. Eu acho um preço muito alto. Paguei. Pagaria? Provavelmente ainda pagaria, né? Mas tem um preço muito alto. O preço da convivência com o povo que você ama. E perder o nosso povo, nós todos vamos ter um preço a pagar, sabe? Mas eu acho que o meu caso,
eu paguei a prestação. Eu fui pagando cada tempo um pouquinho. Então, assim, eu perdi o meu povo aos poucos. Então, parece que dói menos. Você sabe, né? Que pagar 5 mil reais de uma vez só dói no bolso. Mas pagá-lo de 100 em 100 reais, às vezes a gente nem sente. E eu acho que foi isso que aconteceu comigo, né? Eu perdi o meu povo à prestação. E perdi muito da vida do meu povo à prestação. Então, não senti muito. Mas, às vezes, você lembra daqueles 5 mil, né? E dói que, apesar de ser pago, apesar de ter sido pago à prestação, ainda dói no bolso. Eu perdi muito da vida da minha família, sabe? Eu perdi muito do final da vida do meu pai. Muitos anos eu perdi. Os anos finais da vida do meu pai foram sobrinhos que eu não vi crescer. Foram sobrinhos que eu não vi nascer. A vida no exterior tem esse preço que às vezes a gente não conta muito, né? A parte não vivida. Minhas filhas não têm uma convivência com a minha família tão grande. E essa é a parte triste, né? Se você perguntar, Wagner, o que mais faz falta do Brasil, né? Você tem falta da comida, tem falta do país. Gente, eu tenho falta de nada. Eu sempre falei que eu sou meio cachorrinho vira-lata, né? Eu não tenho falta do país em si. Eu não tenho falta da comida. Eu me acostumei muito bem nos Estados Unidos, né? Mas tem uma parte que não tem jeito, né? É o preço que eu tenho que pagar por minhas escolhas. É a parte da minha família. É a única coisa que eu sinto falta. E ainda assim, por causa da convivência aqui, da vida que corre, da vida que vai, eu não passo muitos momentos pra falar com você assim, chorando, sofrendo. Eu senti muita falta da minha mãe na minha primeira gravidez. Meu marido, às vezes, assim, ainda lembra, né? Que de vez em quando ele ri, né? Não é rindo de mim, mas que eu chorava o tempo todo, eu chorava muito, eu fiquei muito emocional. Já sou emocionada sem gravidez, nem gravidez então, gente, você não podia falar nada comigo que eu chorava. E eu lamentava muito a falta da minha mãe, né? Mas o resto assim, de país em si, nada. Eu sofro a falta da minha família. E você vai falar uma coisa, Wagner, voltando para trás lá, trocentos bolinhas, vinte e tantos anos atrás, você ainda faria a mesma escolha? Gente, eu tenho a impressão que sim, ainda faria a mesma escolha. Hoje não tem mais escolha, né? Para mim não tem mais escolha. Eu ainda era assim um pouquinho banda voou, né? Quando, antes de casar, ainda tinha uma chance que eu poderia voltar. Apesar de gostar muito daqui, eu provavelmente não voltaria. Mas, provavelmente, quem sabe, se eu não tivesse casado, tivesse tido família, quando algumas coisas começaram mais mostrar as caras, aí eu poderia ter voltado, né? Mas, depois que as minhas filhas nasceram, acabou todas as minhas chances de voltar. Então, a gente tem que viver com o que tem. E eu sou boa para viver com o que eu tenho, sabe? Mas, graças ao Senhor, graças a muitas bênçãos, eu tô muito feliz com a oportunidade de ter a minha mãe aqui e orando por bênçãos de poder ter as minhas irmãs, meu irmão, vindo visitar também, né? Porque a gente vai continuando, né? Vai pagando a nossa prestação devagarzinho e todo mundo vai vivendo a vida, né? Porque não é assim que todo mundo faz. Até aqueles que têm que pagar na bruta, né? Pagar à vista, pagam o preço. E pra gente que vai pagando a prestação, a gente continua pagando a nossa prestaçãozinha cada mês, sem sentir muito, para falar a verdade, né? Até o momento que a gente para e pensa. E eu deixo aqui nesse vídeo a homenagem pro povo que me criou, pro povo que ficou para trás. E pro povo que está e estará sempre, para sempre dentro de mim. Uma homenagem à minha mãe, ao meu povo. Espero que tenha gostado do vídeo. E volte sempre, tá bom? Bye!